Olá, gente, este é o programa Colecionismo. Eu sou David Orling e estou com vocês mais uma vez, com o nosso cinegrafista Alexandre Labres, para falar sobre esta que é uma das coisas mais bacanas da vida, que é colecionar, guardar. A gente hoje começa uma pequena série sobre Forte Apache, mais especificamente dos anos 80. Nós temos uma série de clássicos do Forte Apache que foram construídos nos anos 60 e 70, principalmente, e que os colecionadores adoram. Mas eu, como peguei apenas a parte dos anos 80, começo pela parte dos anos 80 com estes brinquedos e que hoje são itens raros de colecionismo. Eu quero rapidamente mostrar para vocês como é que começou essa história do Forte Apache. Gente, eu estou usando o computador e estou aqui olhando o site Brinquedos de Faroeste, nosso amigo Marcos Guazelli, lá de Curitiba, que é o principal referencial sobre a história do colecionismo. E diz o seguinte, ó, que basicamente começa com uma empresa americana, a Marx, em 1952, nos Estados Unidos, lançando o Forte Apache por causa do auge que estava acontecendo, do auge do filme da série Rin Tin Tin, que eu tenho aqui, que vocês podem ver e muitos podem lembrar, que tocou muitos corações. Eu lembro que nós aguardávamos para ver o Rin Tin Tin, isso passou nos anos 80 em Porto Alegre, e nós aguardávamos o horário para poder olhar o Rin Tin Tin e ver na televisão. Foi uma série longa e que inspirou, gerou uma febre nos Estados Unidos já em 52, a partir de 52, quando a Marx então fabrica os seus fortes, inclusive litografados de lata, muito lindos. No Brasil, a história começa um pouco depois. Aqui, no nosso país, foi lançado em 1964 pela Casa Blanca, que foi fundada pelo imigrante espanhol chamado Mariano Lavín Ortiz, que veio para o Brasil e chegou aqui em 59, tá certo? Antes disso, ele já possuía uma fábrica de brinquedos na cidade de Madrid, e já tinha lançado Forte Apache em terras espanholas. Aqui, ele então, com a Casa Blanca, começa a fabricação do Forte Apache e outros itens, como África Misteriosa, temas que tinham a ver com este mundo imaginário, principalmente ligado às séries e aos filmes de televisão daquela época. Anos 60, final dos anos 60, 70, o grande glamour do Forte Apache, e isto, obviamente, começa a implantar figuras que são chamadas de clássicas no colecionismo e chega nos anos 80, onde eu quero tratar com vocês, já não como Casa Blanca. A Casa Blanca vai fechar e vai ser iniciado a Gulliver, que é da própria família do senhor Mariano, e a Gulliver até hoje existe. Só que a Gulliver lança mais tarde, a partir dos anos 80, figuras que são figuras baseadas em figuras europeias. E aqui a gente vê, como vocês podem reparar, já essas figuras dos anos 80 da Gulliver, e eu vou mostrar esses blisters para vocês agora. Estas figuras aqui, esses blisters, são muito antigos. A Gulliver, a partir dos anos 80, lança figuras na cor do plástico e tinha cores especiais clássicas. O vermelho eram os índios. Aqui temos até que pegar cuidado, que esse plástico já está se desmanchando. Aqui nós temos os soldados, eram em azul. E os mineiros eram esta cor aqui, quase uma cor de leite e tal. Obviamente, né, eu como colorado gostava muito dos índios, porque era vermelho. Então os meus índios geralmente iam vencer os soldados da cavalaria, porque os colorados se identificavam com esse vermelho dos índios. Quero contar uma história para vocês a respeito disto, como eu me encantei na minha infância. Havia um mercado, ficava a mais ou menos 2 quilômetros da minha casa, onde vendia estes blisters aqui. Esses blisters ficavam numa gândola, pendurado, e eu, volta e meia, saía de tarde, depois da escola, e ia até o mercado simplesmente para ficar olhando. Eu não conseguia comprar. Eu tinha alguns, mas não conseguia comprar mais desses índios, nem soldados e tal. Mas eu ficava olhando. As imagens me encantavam. Eu ficava imaginando, lembrando dos filmes que via nos anos 80 na televisão. E ficava encantado, gente,
com estas imagens. Isto para mim era maravilhoso. Então, quando eu consegui conquistar esses blisters aqui, que hoje estão lacrados e que são de 1982, eu fiquei extremamente emocionado. Eles são clássicos, foram feitos dessa maneira, eles eram plásticos, blisters econômicos, que você comprava mais barato. E a Gulliver produzia em grande escala, porque produzia em plástico. Então nós saímos encantados com os blisters, meus amigos também queriam ver, uns podiam comprar mais do que outros, e nós ficávamos encantados. Esse aqui então é o acampamento Apache, este aqui é a descoberta do ouro, este é o meu irmão Hugo, ele tinha, eu tinha o dos índios e eu tinha também o da 7ª Cavalaria, que é este aqui que mostra uma imagem do General Custer. O Alexandre vai mostrar mais detalhadamente para vocês agora estes três blisters, antes que eu possa mostrar um outro que era num papel cartolina e tal, que era muito bacana e era um pouquinho mais caro, mas é dessa mesma coleção do início dos anos 80. Estes eram outros blisters que eram um pouco mais caros que aqueles, obviamente, vinham mais soldados da cavalaria, aqui a 7ª Cavalaria. Também tinha o Buffalo Bill, que é este aqui. Vinham índios misturados com homens mineiros, homens do faroeste e tal, que os soldadinhos ou os cowboys eram os mesmos que vinham neste outro aqui, Rancho Arizona, certo? Este era o Rancho Arizona. Foram lançados quatro, foram lançados a 7ª Cavalaria, o Buffalo Bill, o Rancho Arizona e o Touro Sentado. Eu não tenho Touro Sentado, ainda não consegui, já tentei, já procurei em alguns lugares, não achei o Touro Sentado. Estes aqui também são do início dos anos 80, né? Esse aqui ó, até abriu aqui, descolou, mas eu não quero mexer, talvez eu tenha que colocar uma cola, mas você dá uma olhada agora então, mais detalhadamente em cada um deles. Gente, ficamos por aqui, esses são os blisters dos anos 80, início dos anos 80, que marcaram muito a infância
de jovens, de adolescentes, que hoje já estão aí na faixa dos 30, 40, o pessoal que coleciona um pouquinho mais tempo, que são os da década de 70 aí, e de 60, já nos 40, 50 anos e tal. Espero que você tenha gostado. E no próximo programa a gente fala a respeito do Forte Apache, a partir dos anos 80 também. Tchau!